Mais uma introdução. Mais uma introdução. Estamos de volta com mais um episódio de Breath of Fire 3. Eu já zerei o 4 aqui, né? E agora estou zerando o 3, jogando a quarentena. Pô, se eu terminar de postar isso aqui e a quarentena ainda estiver acontecendo, moleque, eu vou ficar boladaço. Puta que pariu. Não é a parede que eles estavam trabalhando antes? Me pergunto. Hey? Tudo bem? Não acredito nisso. Tanto trabalho perfeito para reparar isso. Não é exatamente como eu planejei, mas vamos nos aproveitar. Ok. Primeira coisa a fazer na hora de invadir uma mansão altamente guardada é derrubar uma parede gigantesca no chão. Eu acho que esse aqui eu tenho que dar suborno. Quem está aí? Ah, é apenas o rei. Ei, você bateu na nuvem. Então eu não teria chance contra você, certo? Você é um cara inteligente. Vamos entrar, ok? 50 zen, ok. Você não tem nenhum dinheiro? Ok, se me trazer um pouco, deixarei passar. Ah, bem mole. Eu quero ir pra fora. Aquilo lá de fora tem batalha, então eu preciso arrumar 50 Gen pra dar pro maluco. Gen não, Zen. Ai, que desgraça. Consegui os 50 Zen que passava. Ah, precisa ter isso tudo de novo, gente. Estou tentando entrar por aqui. Então não conte para os guardas, ok? O homem deu 50 vezes. Ah, tudo bem. Era uma outra coisa. Em algum canto aqui tem uma carteira. O que uma carteira faz aqui? Achei uma carteira. Então tem que subir, eu acho que ele é que tá perdendo a carteira. Ei, essa é minha carteira. Procurei em todo lugar. Eu não deveria fazer isso, mas você achou minha carteira. Vou deixá-lo passar, ok? Vem pra cá, é uma opção. Tem que tocar o sino. Que o segredo do sucesso tá no sino dourado. Do lado. Ela me diz que o segredo do sucesso tá no sino dourado. Bater com alguma coisa ou poderá tocar? Ah! É triângulo, já. Ei, intervalo! Agora, alguns guardas meteram o pé. Tem que olhar, ver se tem algum item por aqui, né? Ué. Tá pra lá, não tem. Não dá pra ir. Não sei. Digo, se eu deixar você passar por aqui. Vai parecer que eu não estou trabalhando, certo? Podia perguntar isso, mas
Você acha que poderia ir até o portão e se livrar do cachorro que está lá? Vejo dessa forma. Vai ser a culpa do cachorro, não minha, certo? Por favor. Não parece certo isso, né? Eles são um bando de preguiçosos. Vamos lá pro primeiro miniboss da mansão dos irmãos Neto. Hahaha, não parece certo mexer com um cão pequeno como esse, rei. Você diria a mesma coisa se ele mordesse sua bunda enquanto estava escalando o muro. Pense nisso como outra nuvem. Vamos fazer isso. Vamos lá fazer isso. Usa um Simonzinho. Você ataca normal. Será que tava aprendendo de map? Você continua atacando. Opa, ganhou vitamina. Eu acho que não dá pra aprender Snap, não. O resto dos golpes vou usar depois que tem mais uma galinha gigante pra tapar na porrada. Eita. É, rei, tem que ser você. Aí. Agora está livre da culpa, realmente pensou bem. Espera, o que a mina está fazendo lá? É melhor ver se ela está bem. Mina, quer passar algum tempo comigo? Eu não sei. O que será que a mina faz? O quê? A mina está aqui com outro homem? Isso é terrível, não posso acreditar. Levou galho, galinheiro. Como não podemos entrar na casa porque há muitos guardas? Porque não roubamos alguns ovos e voltamos? Não penso assim. Você não está sendo um pouco ambicioso, tipo? Uau, rei. Talvez eu deva colocar de volta, né? Não acho que irá acalmá-lo. Lá, Pifler. Usa o resto dos Simon que puder.
ligações. Que isso, rei? Rouba alguma coisa. Porra, três falhas seguidas. Ah lá, transformou o outro no ovo. Au. Morreu. Porra, desgraça, me transforma em ovo, mano. Uou, o que é isso? Eita. As galinhas, elas escaparam. Fecha os portões. Todo mundo atrás dela. Acabou com o calotão. Pra gringa mais caro. Cara, funcionou melhor do que a gente esperava. Nós devemos ser capazes de invadir a casa mais fácil agora. Só que eu vou olhar ali de novo. Tava na esperança de ter alguma coisa em algum canto. Se eu não me engano. Tá pra cá. Firecracker. Presumo que o caminho seja por aqui mesmo. É, isso mesmo, tá certo. Pô, o cara guarda pra caralho. Shhh, acho que alguém está lá. O que faremos, rei? Vou dar uma olhada. Pouco discreto. Todos estão guardando a porta. Devemos desistir? Não. Vamos forçar o caminho. Forçar vai lutar com os guardas? Não, eu vou fingir ser na isca. E quando eles virem atrás, vocês dois entram. Eu vou subir no telhado e encontrá-los, ok? Não se preocupe, tudo bem? Rei é muito bom em correr. Vamos, médio. Não tem nada aqui. Esse lugar é cadavericamente assustador e cheio de guarda.
subir de level. Todo mundo level 8. Eita. Não sente como se alguém estivesse te observando? Não parece que há qualquer guarda. Eu tenho uma sensação engraçada. Eu acho que é minha imaginação. Então, essa aqui é a casa de rico. Tem que olhar bem todas as gavetas. Vitamina. Porra. Ah, eu achei aqui mesmo. Eu não sei, alguma coisa sobre essa casa me dá arrepios. Nunca consigo dormir. Se quiser usar a cama, vá em frente. Ok. E é isso, enquanto descanso aqui, eu vou finalizar o episódio. No próximo episódio eu vou continuar seguindo essa aventura dentro da mansão dos irmãos Neto. Então até o próximo episódio, é nóis!